Chegamos. Essa caminhonete prata é tua? A máquina de pedaria. Sei não quem é essa aqui, não. Sumiu, pô. Cadê tu? Capacete novo. Tá lá dentro aí no treino. Ah, esse daí não é. Porra, velho. Você que ia filmar, capacete novo.
Put it in or I'm not gonna let you back out. Não deixou? Vai, caminha. Vai, caminha. Termina? Puta, vai. Não, velho, esquenta não. Hã? Não tá com o nome ligado, na próxima você vai. Ô, oh, vai, velho. O que, que tem você andar na moto? É doido, vai que eu caio, velho. Hã? Vai com a minha moto. Larga de ser besta, rapaz. Ô, oh, se eu não for, eu vou ficar chateado. Não, vou não, vou não. Se eu não for, eu vou ficar chateado. Para, pô, vai tá com a minha moto, rapaz. No finalzinho, eu dou uma voltinha. Não, você vai, a hora que eu andar no advento, se eu sair, você vai no carro. Fica muito em cima, pô. Hã? E ela sofre demais. Sofre não. Isso aqui, nunca tem duas. Isso aqui foi pra, é pra aguentar trânsito. Não, não. Tranquilo? Isso aqui é pra aguentar trânsito. É foda, não deixou. E aí, camboi do YouTube, tranquilo? É, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Infelizmente não deu pra me correr com a minha moto, porque aqui não foi permitido, então eu tive que guardar ela por causa do escapamento, cara, muito barulho. Aí eu aproveitei, comprei pneu novo, né, usando aí o Q3, pneu cabaço aí, ó. E os estão aqui. Eu ainda cheguei a dar duas voltas, mas não me permitiram. O bagulho estava muito grande, então não deixaram eu andar. Infelizmente não deixaram. Fazer o que, né, cara? Com essa menina aqui, ó. O Danúbio. O Marcão aí, ó. O modo do Túlio. O Túlio ali só no mídia. E aí, garotinho? Fala aí, Rogerão. Tamo aí, velhão. Foi massa. E aí? Andou ou não andou? Demais. Bom demais. Dr. Dina na área. Artista.
o artista palmeirense. É nós na fita, tamo aí, coletividade na quebrada. Tiro. Ó, corintiano, corintiano ali, ó, corintiano. São Paulino. São Paulino, rapaz, não estraga meu time não, caralho. São Paulino, é Bambi. Fala ali, ó. Ó, estão me zoando ali, então, quer dizer, me zoando e mais ou menos tu também. Estão dizendo que você comprou uma moto de $22,000 pra andar com a de $2,000 e tá levando pau, velho. Como é que é? Qual que é a moto que tá levando pau? Ah, do Danube, velho, 300. Tem outra por aí que eu tô levando pau na moto dele, ele falou isso? Falou, velho. Ah, coitado. Tadinho. Tadinho. Uma bolsa de $22,000 na cidade de $2,000. A máquina. A máquina do homem agora. Essa daí tem herança, né? Essa tem. Opi Keilo, meu amigo. O motona aí foi do Opi. É, vou encerrar o vídeo aqui que não andei porra nenhuma. Bonecão, Rogério, do RBM lá. A estrutura, cara. Tem ninguém que vem pra cá com estrutura da porra. O nome desse circuito aqui se chama Genes GP, GP, tá? Fica na Flórida, na fronteira com a Geórgia, 75 Norte, saída 467. Brasileirada que se interessa de vir fazer um track aqui nos Estados Unidos, eu vou organizar uma parada pra ver quanto é que fica os custos com aluguel de moto, com aluguel da moto, com a... saber quem pode alugar pra vocês. Saber quem pode alugar pra vocês. Poxa, tá ventando pra caramba. Saber quem pode alugar pra vocês. Hotel, tudo isso aqui, entendeu? Como eu me mudei pra Flórida, fica mais difícil, porque o único circuito perto de casa é esse aqui, meu. Esse aqui é novas. É o beginning, né? São os novatos. Só que já tem neguinho andando mais forte. E aí vai subindo a categoria. Igual como é no Brasil, entendeu? Então eu vou fazer os custos de hotel. Por exemplo, esse track day aqui, eu moro em Tampa e gastei 3 horas e meia viajando. Gastei $50 de combustível para vir e mais $99 do track. Foram 2 dias, porque é o track do John. Tá, ele de vez em quando faz essas promoções loucas aí, que eu não sei como é que consegue cobrir os custos. Porque $100, 2 dias, é brincadeira, velho. Geralmente custo de track é entre 280, $340. Entendeu? E
Então eu tenho que ver o real pra vocês. Deixa eu filmar aqui. Olha aí, Daniel. Mulher de Ducatona aí, ó. E você não veio comigo, tá vendo? Com a desculpa que foi pro Brasil. Tô zoando, tô zoando. Eu sei que você tá aí com compromisso no Brasil. Isso aqui é a estrutura do John. Ele é o dono do track. Certo? É esse aqui, ó. Entra no website dele lá, no Facebook. Track Day Winner. Outra mulher, uma 600. Muita mulher hoje aqui. Ó, quando você vê alguém comendo banana com mais de 40 anos de idade, já se liga aí que é o físico mesmo, tá? No próximo vídeo, assim, mais detalhado, eu vou mostrar pra vocês, vou fazer uma planilha e no próximo track day eu apresento os custos reais de hotel com tudo, que eu procuro saber quanto é que é hotel perto, entendeu? E falo pra vocês. Bom, e aí, galera, Cambuí do YouTube, tranquilo? É, bicho, eu vim finalizar o vídeo do track day, porque o que é que aconteceu? Vai ter uma hora, eu botei os vídeos inteiros lá e eu gravei com a câmera de trás e ela deixou o som para vocês escutarem. Então eu não tava correndo, eu dei duas voltas na manhã sem acelerar. Vocês vão ver que tá todo mundo me passando. Porque são quatro microfones na pista. Já tinham me dito, Li, não acelera. Você vai dançar, você vai rodar. E o que aconteceu? Eu fui na manhã. Até mesmo para esquentar o pneu, né? Que tava um pouquinho frio. Não tava frio, mas tava um pouquinho. Então, eu dei as duas voltas. Aí levei a famosa Meatball. Que é uma bandeira preta com a bola laranja no meio. Essa Meatball é como se fosse bandeira preta no Brasil, para você sair da pista, entendeu? Tem alguma coisa de errado. Então, não é uma bandeira de desclassificação. Aí eu saí, parei na mulher que me deu a bandeirada e ela disse: olha, sua moto está fazendo muito barulho, passou dos decibéis permitidos. Era no máximo 104, tava dando, eu falei para os meninos lá que tava dando 114, mas foi 100, na verdade foi 128. Muito alto. Então, o CAUNI, o lugar, não permite, porque às vezes vai os inspetores lá inspecionar. E se ela me deixasse eu continuar, poderia ser que viesse um desses inspetores lá e visse o laudo, né, deles, eles ficam medindo. E iam ver que tinha uma moto, não só foi eu, foram mais 8 motos que tiraram da pista, além de mim. Então, galera, infelizmente só consegui dar duas voltas, mas eu ainda brinquei um pouquinho, eu não filmei na moto do Danúbio, que era uma R3 da Yamaha, uma 300, porque não tinha suporte para a câmera. E aí, pô, eu me desanimei, aí dei uma. Também eu não fiquei andando com a moto dele toda, eu só rodei uma sessão, né? Porque além do mais, a moto não é minha e se eu cair, quebrar, tudo bem, tem dinheiro pra pagar, tudo, mas, poxa, fica um negócio chato, né? E eu não quis estar incomodando, porque ele tava curtindo a 300. E, desculpa, galera, aí eu troquei o pneu. Eu fui com essa intenção de gastar os meus e colocar novo, porque eu vou vender a moto no futuro.
Então deixei ela já com pneu novo, botei um Q4. No vídeo eu falo Q3, mas é um Q4, tá bom? E é muito melhor, superior. Ele é de corrida também, serve pra correr e serve pra rua. E fica aí, bicha, minha desculpa pra vocês. E vai ter duas entrevistas com... Vou fazer esses vídeos separados. Vai ter uma entrevista com Danúbio, como ele começou, e com o Rogério, da BMW. Tá? E vocês curtem aí depois esse vídeo. Não esquece de deixar o like. Por favor, ajuda aí o canal. Valeu. Aquele abraço. Até mais, galera.